aumentou muito a venda de água mineral, seu Júlio? Triplicou a venda. Infelizmente não tem nem aqui para atender o pessoal, porque está em falta, no fornecedor não tem. Supermercado, além deles abusarem e botar o pessoal em cima, também a gente não encontra. Quando chega é um corre-corre, sai até tapa. Geralmente eu vendia uns 3 ou 4 engradados da grande, com umas 4 ou 5 engradados da pequena. E agora isso aí some, chegar aqui em 1 hora e meia, 2 horas já vai embora tudo. E agora o senhor tá sem? Tô sem. Vou esperar o fornecedor, prometeu para hoje, não sei se ele vai ter para me mandar.